Hoje eu vou te ensinar a como arremessar a bola de basquete perfeitamente. Fala, comunidade básica, Vitão do Basquete pra Vida aqui na área. E a primeira coisa que você precisa focar, se você quer melhorar o seu arremesso, é você melhorar a sua mecânica de arremesso. A gente tem que lembrar que a bola caiu ou não na cesta é um resultado do movimento que você faz. E você aprimorando esse movimento, te dá mais chance de fazer a bola cair na cesta. Então, pra gente começar, eu vou passar pra vocês a mecânica básica do arremesso. Lembrando que cada arremesso ele é um pouquinho diferente, tá ligado? Tem gente que arremessa um pouco mais de cá, gente um pouco mais de lá, tá ligado? O nosso arremesso ele acaba se encaixando onde é mais confortável pra gente. Isso reflete diretamente a mecânica do nosso corpo e essas paradas assim, tá ligado? Mas independente dos arremessos serem diferentes e únicos para cada pessoa, existem alguns aspectos que, se você aplica, se você consegue aderir na sua mecânica, vão te ajudar muito a ter um aproveitamento melhor de arremesso. E eu falo isso pessoalmente porque eu já consertei o arremesso de várias pessoas na consultoria que eu tenho de arremesso. Então isso não é uma coisa que eu tirei da minha cabeça, é uma coisa que eu já apliquei muito com a galera e que dá muito certo. Então, pra gente começar na mecânica de arremesso, a primeira coisa que a gente quer focar é no posicionamento das mãos. Beleza? Nossa mão aqui, nossa mão dominante, a mão que vai guiar a bola para a cesta, ela tem que estar aqui debaixo da bola, tá ligado? E o posicionamento do dedo indicador precisa de estar exatamente no meio da bola. Ou o dedo indicador, ou o dedo do meio, ou então o meio dos dois dedos, né? Porque é isso que vai dar a direção para a bola chegar na cesta. Você posicionou a mão dominante aqui de baixo, você vai posicionar a mão de apoio aqui do lado da bola, tá ligado? E é legal da gente ver que os dois dedões, eles formam um T aqui. Então, se você conseguir formar um T no dedão com a sua mão dominante estando aqui embaixo, seu posicionamento já está certo, muito provavelmente. Só que eu preciso falar para vocês, né, para vocês já saberem, que a mão de apoio ela não interfere no arremesso. Ela não foi feita para você empurrar a bola. Ela foi feita para te auxiliar até a bola chegar aqui em cima. É aqui em cima só a mão dominante que quebra a munheca, que faz a bola chegar na cesta. O segundo passo é você pegar o posicionamento do seu braço e do seu corpo. Você vai estar aqui com o corpo basicamente ereto e você vai focar nos ângulos de 90 graus. Que é você estar aqui deixando a bola descansar na sua mão. Você precisa de ter aqui, ó, um ângulo de 90 graus aqui no cotovelo e um ângulo de 90 graus aqui no braço com o corpo, tá ligado? Isso é só pra você ter um guia, o movimento ele é mais fluido, você não fica parado, depois você estica. Mas é importante você pegar esses dois ângulos pra você pegar aqui a catapulta que você faz com o seu braço, tá ligado? É como se tivesse a catapulta e você fosse lançar a bola. Então foca nesses dois ângulos de 90 graus. Mas o real movimento do arremesso, a bola vai começar basicamente aqui do seu peito. Você vai trazer ela pra cima aqui da sua cabeça e esticar seu braço, tá ligado? Fazendo o movimento do arremesso. Então você vem num movimento fluido. Esse movimento, né, apesar dele ser dois movimentos, que você coloca a bola em cima da cabeça e depois estica a mão, a gente quer que ele seja fluido de uma forma que pareça um movimento só. Então, ao invés de você fazer um, dois, a gente quer que você faça um, tá ligado? Um movimento contínuo. E para você pegar essa manha, pegar essa mecânica, o que eu recomendo, né, não só para você pegar essa mecânica, mas sempre que você for treinar arremesso, para você aquecer, é muito importante você chegar bem de perto da cesta e focar em fazer só a mecânica, tá ligado? Você pega aqui, fazendo tudo que eu te ensinei, tá ligado? Né, do movimento de onde você inicia, fazer um movimento fluido e esticar o braço. E quando você for finalizar aqui em cima, tá ligado? Nesse movimento das mãos, um aspecto importante e característico do basquete é você dar essa quebrada de munheca. Essa quebrada de munheca vai fazer com que a bola dê um spin. E esse spin facilita muito para a bola cair para a cesta, tá ligado? Facilita muito na aerodinâmica, até mesmo se a bola amortecer, caso ela encoste no aro, né? Então é muito importante você fazer essa quebra de munheca, esse flick of the wrist, né, que a gente chama, essa quebrada assim, dando um pop, tá ligado? Dando um pá, como se fosse uma estalada aqui em cima. Você não precisa forçar muito, mas dar essa estalada é importante para você conseguir dar esse spin bom na bola. Da questão do posicionamento do braço, molecada, é importante da gente também ter consciência de que o cotovelo não pode estar muito aberto. Você arremessando o cotovelo aberto vai fazer com que a bola queira ir para lá, né? E para você conseguir fazer a bola ir reto, você vai ter que compensar com a mão de apoio, tendo que dar aqui um toquinho com o polegar da mão de apoio, às vezes até mesmo com outros dedos, né? Mais dedos da mão de apoio, e aí não é isso que a gente quer. Né? Você calibrar duas mãos em coordenação é muito mais difícil do que você calibrar uma mão só. Então a gente quer focar em fazer esse arremesso, né, sem precisar de dar um toque com a mão de apoio. Obviamente, molecada, que tem muita gente que consegue arremessar dessa forma. E se você tem um arremesso bom já, se está satisfeito com o seu arremesso, não muda isso, mano. Porque o arremesso ele é muito sobre o touch, o feeling, né? Aquela capacidade de você conseguir fazer o movimento certo todas as vezes. Se você já consegue matar muita bola dando esse toquinho, não precisa de ajustar. Mas caso você esteja aqui porque você está querendo melhorar o seu arremesso, você está querendo aprimorar a sua mecânica, fazer esse treinamento para você, não precisar de utilizar a mão de apoio, pode te ajudar muito. Um jeito muito fácil de você fazer essa adaptação é basicamente você pegar uma moedinha, colocar aqui, ó, no dedão, né, na hora de dar o arremesso, e vir fazer exercícios perto da cesta, porque você utilizando uma moedinha aqui não vai deixar você empurrar a bola, que se empurrar a bola, a moedinha vai acabar caindo. Então, esse é um exercício fácil para te ajudar a melhorar nesse aspecto. Inclusive, se você está procurando algumas bolas de basquete para comprar, vou deixar alguns links aqui na descrição com bolas de basquete que eu recomendo. E para completar a nossa mecânica, né, agora falta você utilizar as pernas na mecânica. Na mecânica do basquete,
né, a força do arremesso vem das pernas. A parte de cima, ela traz a precisão que você precisa para arremessar, mas a força mesmo, a energia para você conseguir arremessar de três, arremessar de mais longe, ela vem das pernas, então é muito importante você coordenar as pernas com os braços. Na hora que a gente está aqui pegando o arremesso, né, você não precisa saltar tanto, mas para você pegar essa coordenação, é bem legal de você fazer aqui, ó, faz esse movimento. Você abaixa e na hora que você estica no momento mais alto, você solta a bola, tá ligado? Basicamente assim que eu arremesso, então pode vir aqui e ficar repetindo esse movimento, né? Pode fazer até de uma forma lenta no início para você ir pegando. Então você vem, abaixa, estica. E quando você for chegar para arremessar, obviamente que isso vai fluir muito mais naturalmente, mas basicamente é o mesmo jeito. Você salta e no movimento mais alto você solta a bola, tá ligado? No movimento mais alto você estica, faz o flick of the wrist, quebra a munheca. Agora eu vou passar para você um exercício para você fazer antes de começar a treinar, né, para te dar toda essa qualidade de arremesso para você conseguir calibrar e treinar esses aspectos que eu passei aqui. Inclusive, se você achou alguma dica que eu passei aqui útil, eu peço que para você sente a mão no botão de inscrever para ajudar a gente a passar o Golden State Warriors em número de inscritos e tornar a comunidade básica mais forte do mundo. Então, molecada, ó, basicamente o exercício vai ser o seguinte. Você vai chegar aqui bem próximo da cesta. Pode ser aqui, ó, pisando no semicírculo, até mesmo dentro do semicírculo. O que você vai fazer? Você vai colocar a bola aqui na perna, tá ligado? E aqui você vai simplesmente encaixar os dedos, tá ligado? Encaixar os dedos na posição da mão para você começar a fazer o movimento. Então você pode vir aqui, ó. Você pode até começar aqui encaixando mais aqui embaixo para você trazer a bola e fazer o movimento. E você vai fazer isso 10 vezes de cada posição do basquete, né? Que é uma zona morta de um lado, ou aqui o ângulo de 45, a metade que dá a cesta, tá ligado? O centro da quadra. Ângulo de 45 e a outra zona morta. Então você vem, traz a bola e estica, fazendo a quebra da munheca. Isso vai te ajudar a pegar o movimento certinho, tá ligado? Você vem daqui de baixo e estica fazendo a quebra da munheca. Lembra sempre, molecada, que a gente quer contar só as bolas que forem de chuá ou que forem direto. Se a bola quicou, se bateu de um lado do aro, se quicou e caiu, isso não conta, tá ligado? A gente quer as bolas que sejam ou chuá ou bola direto. Então você vai e faz 10 daqui, 10, 10, 10, 10, inteirando 50. Você fazendo isso já vai te ajudar muito a melhorar a sua mecânica, tá ligado? E assim se tornar um arremessador de elite. E agora que você pegou a mecânica de arremesso, se você quer desbloquear o seu arremesso de 3, eu fiz um vídeo exatamente sobre isso pra te ajudar. Mas é isso, te vejo na próxima. Tamo junto, é nóis. Boa slide! Hoje eu vou te arremessar...